Claro. E aí, doutor? Tudo bom? Oi. Caminhando. Tudo bom, Brunelli? Precisa de sal ou não tem sal? Não, eu vou para lá. Oi. Eu acho que ele errou, uma cagada monumental. A minha impressão até que ele queria, não devia ter uma intimidade com o menino, queria mostrar a solidariedade. Mas quem conhece o Delcir sabe que é isso. É isso, né? Já falei que não sei quem. Coisa de cinema, aquele negócio é papo de botequim de cinema. Ele se desesperou e fez uma bobagem grande, não sei como é que o resultado que vai dar. Ele se defenda como achar que deve se defender. O que eu estou chamando aqui para dizer o seguinte, não estou falando nem como governo, porque eu não estou falando na casa civil, estou no médico. Eu serei solidário para o Vicente. Eu vi o que estou fazendo com as filhas dele. Está canalice, porque as meninas falaram bem do pai e tal, os caras. Imagina o desespero. Então, você veja o que ele precisa que eu possa te ajudar. Tá? Porque o resto ele faz o que ele quiser. Ele sabe que eu... nunca fiz nada errado com ele, então não estou preocupado com isso. E também não estou preocupado com a questão de solar. Ele faz o que ele quiser para fazer. Eu estou te chamando aqui por razões objetivas. Nessas horas todo mundo corre e o cara fica com a brocha na mão segurando o rojão. E ele estava tentando ajudar, estava tentando reverter as coisas, estava tentando. Eu acho que ele ficou muito nervoso com o processo e se atrapalhou. Mas não tem o tamanho desse barulho que fizeram. Não tem. Que é para ferrar o governo, todo mundo compreende. Se falasse assim, não, tá na cara aqui. Ele errou, estava desesperado e fez coisa que ele deixa aqui. Ministro, se tivesse acontecido exatamente a mesma situação, a Arapuca da gravação, toma Arapuca, todo mundo sabe disso, a mídia toda sabe, nós todos sabemos. O menino foi lá, alugou um apartamento, convidou ele para o apartamento, levou o advogado. E por quê? Porque o pai dele estava tentando... emplacar a delação há meses que ele está tentando em nada. Aí chegou num ponto que ele estava desesperado e aí negociaram com ele chegaram, tá bom, nós vamos aceitar a sua delação, mas pega o Deus. Aí armaram. O senhor ouviu as gravações? Óbvio. Tá, mas então vou lhe dizer, o que foi que a polícia disse, todo mundo disse, que aquela gravação, ele tinha 4 pontos de gravação e que não funcionaram e por acaso ele tinha um telefone dentro do bolso, que tá aqui, da calça, dentro do bolso da calça, que pegou toda aquela conversa. E tinha uma pessoa aqui, outra onde o senhor está, outra numa cadeira aqui, outra aqui. Um telefone dentro do bolso. Pega com aquela qualidade, isso não conversa aqui. Isso a gente não tem dúvida. E só que eles não esperavam o que acabou acontecendo. Se a conversa fosse exatamente a mesma, o plano cinematográfico paraguaio, caralho, não sei o que lá, foi exatamente as mesmas palavras, os mesmos planos, o mesmo tipo de avião, mas não citasse o nome nenhum. Sabe o que eles teriam? Nada. O Supremo ficou endoidecido. Eles transformaram aquilo, criaram uma interpretação, combinaram na noite anterior. O Senado também não teve feito. É totalmente legal, não foi flagrante de delito. Agora cá entre nós. O Senado se acocorou, sim. Entregou ele e mas é sempre assim, o Congresso está no chão. Eu não sei como é que ele está, deve estar quebrado. Está arrasado. Não sabe nem para onde ir, né? Perplexo. Não. Ele tá, a disciplina mental dele está intacta.
disciplina. Eu estou com ele de manhã e à tarde, todos os dias. Ah, você está indo lá? Todos os dias. Todos os dias. Amanhã eu vou levar a Maica e deixo a Maica no meu lugar. Mas a disciplina mental dele... Eu não conheço a Maica. Mas se você achar... Eu estou falando o seguinte, ó. Eu sou um cara leal. As pessoas apoiam. A Dilma sabe, se eu tiver uma pessoa para descer aquela rampa, eu vou até o final. No final, para o cara, não sei. Eu gosto do Cid. Achei ele um cara muito competente, muito habilidoso. Foi fundamental para ele modelo. Um monte de virtudes, muito mais jeitoso do que um que outro faz. Então, tinha trânsito, se empenhava, fazia, etc. Você não pode pegar uma biografia como essa, uma história como essa, e porque o cara tropeçou numa pedra, numa situação de desespero, tentando encontrar uma saída. Você vê que aquele jeito dele, que ele vai e tal, tentando mostrar um serviço, não sei, eu não consigo entender porque que ele foi, na onde ele foi. Mas foi, não adianta, não tem como ele voltar. Então nós vamos ter que deduzir isso aí. E o que eu acho que ele está precisando agora é de algum tipo de solidariedade e apoio pessoal e político. Então, você veja o que, que eu posso fazer. Se você achar, olha, cara, era bom você ir no Mato Grosso do Sul falar com as filhas dele. Você falar, olha, eu não vou me meter na defesa dele. Não sou advogado, sim. Não tenho o que fazer, não sei do que se trata, não conheço o que foi feito. Mas o que o Rui fez? É um absurdo. Eu vou tentar dentro. Queimou. Qualquer possibilidade. Não, eu dentro. E no momento que fez. Eu dentro. No momento, no dia da votação. Mas sem direito de defesa. Eu dentro vou tentar ajudar no que eu posso. Eu não vejo, no partido menos, eu tenho menos relações hoje. Mas vou tentar, porque eu achei um absurdo. Agora, eu quero ajudar o que eu puder. Eu vou fazer o que eu puder. Sim, com certeza. Não adianta me pedir para fazer. Que eu não posso fazer, eu não vou fazer. Tá. Agora, o que eu posso, o que eu puder fazer, eu farei. Então, eu quero que você saiba disso. É, conversando nós dois, você veja lá o que, que você acha que ajuda, tá? E me passa, e eu vejo as providências que a gente pode tomar. Mas ninguém está completamente sozinho, fica bom para a segurança. Ninguém. O senhor é a terceira pessoa. No dia do acontecido, ligou o Renan para a Maica, solidariedade. Eu chamei para a Maica. Absolutamente mais nada. Eu ia ligar para a Maica. Mas como não tinha relação com ela, eu fiquei com medo que ela pudesse reagir e tal. É. E disseram barbaridades. Que ela você fala para ela. Você fala para ela o seguinte, chamou a presidente de filha da puta. Principalmente ela e as filhas, eu estou aqui para ajudar. Se você achar que a Dante era bom, você até matou os pessoas, eu vou lá publicamente. Vou visitar lá pessoalmente ela. Entendeu? Para conversar com as filhas, explicar que a vida pública, ela deve saber que assim, ó, faz parte da disputa, ele é parte do projeto, isso que está sendo atacado, e tentar ajudar no que eu puder, do ponto de vista pessoal, político, o que tiver que eu possa fazer, você me passa. Tá? Qualquer dia você liga aí, passa assim como você passou hoje pela manhã, não sabe de conversa. Ah, eu sou amigo da Cacá. E vou ajudando aí, ela falou, você está com ele há muitos anos, comigo. 3 anos. Então você. Se a coisa apertar muito para você também, a gente vê como é que a gente ajuda, tá? Porque imagina o gabinete também, né? Já não vai saber. É. Tentar chegar no recesso para ganhar alguns dias, né? Pela frente, isso é. Tá bom. Meu. Manda um abraço para a Maica, Paulo. Amanhã eu vou buscar lá no aeroporto. É. E o Deucílio sabe que esses projetos aqui não tem. Eu nunca participei de nada com ele que eu não possa. Que ele também não possa. Falar publicamente. Então, nunca vi fazer nada errado no ponto de vista. Nunca vi. Nunca vi negociar com as simples ou quentes. Nunca vi. Porque foi lá atrás, eu não sei. Na minha vida pública, no meu mercado, eu não vi. E acho que aquilo ali não está tentando tirar vantagem, está tentando ser solidário, porque o cara está no desespero daquele cerveja. O mote para ele é ajuda ao pai. Ajuda não. E ele caiu de pato. Então, fala para ele ficar calma, ainda vai ficar calma, que o tempo tem muita coisa ainda vai acontecer, vai vir mais rolo, daqui a pouco a temperatura para cima dele baixa. Então, é muito, o fogo é muito coisa. E veja lá o que eu puder ajudar o pessoal do gabinete. Aí, se mas ele está, Deus está dele, a disciplina mental dele está perfeita. Perfeito, né? Ele está estudando tudo junto com o advogado, ele estuda, o advogado vai embora, ele fica estudando. Aí eu chego lá e pá!
Ele vai tentar construir uma linha de argumentação. É, agora, é porque é uma muralha, né? Que ele tem pela frente. São 5 votos que ele já não tem. Então, você expõe muito, porque tinha ganho tempo. É. É tempo de deixar isso quanto mais tarde. E o pessoal passa raiva, porque foi uma sentença do fígado, né? Foi. Ele expôs, isso. É. E agora ele está extremamente aborrecido. Super aborrecido. Ele não quer ficar sozinho lá no agrário? Não está na agrário. Ah, ele não pode, né? Ele continua sendo senador, continua tendo as privativas da sala dele. Tem 3x3. É onde ele fica. 3x3. Tem uma cama, uma mesinha assim de cantinho. E... maravilha. Ele fala para ele, mais avião? Não, ele não torturar ele. Já não estou com o Zé do Severo, que era ameaça assistindo, fazer isso com assistindo tudo, para o cara se estruturar. Vou botar toda a pressão em cima disso. Falou, mas Zagão, final de semana, pior ainda. Que não tem nenhum movimento da delegacia, né? Sozinho, sozinho. É. Solidão, horrível. Ele é um cara dinâmico pra cá. Só pode ver. Só ler. Só ler, eu já levei livro pra ele. Ele não pode estar, mas... Não. Ele não tem acesso a nada de fora. A gente, quando entra lá, deixa o telefone na portaria. Eu vou ajudando aí ao longo do tempo, tá? Mais aqui. Principalmente com a cinta, eu tô mais preocupado. Vou lá, conversa. Eu faço um lugar para não pode ser tratado dessa forma, não é absurdo. Tá? Manda abração pra ele aí, fala que é força e conta comigo aí, que eu tô bem. Obrigado, hein? Valeu mais. Valeu. Depois eu falo pra cá. Ah, pode deixar. Um abraço. Valeu. Boa noite, senhores. Boa noite. Boa noite. Calma, calma. Tudo bom. Eu? Obrigado. Aqui é o doutor Carlos. Um abraço. Aí. Fica com Deus. Você também. Tá bom. Bom trabalho aqui. Próximo, Zagão. Dê um abraço lá, tá? Fica com Deus. Meu querido. Tchau. Três filhas. Massacraram ela. Não. Ainda puseram agora. Trucidaram ela. Menina pelada. Isso. Mas aquilo é manipulação. É. Não. Não tem. Botaram. Uma foto dela sentada e uma outra mulher. É. Aí disse que é ela. Você vê que não é. É. Não, não é. A gente falou é. Eu falei, não é, gente. Olha aqui. Não é. Botaram o negócio das declarações dela. Coisa, tudo para desestruturar o cara. É. Tem alguma coisa para fazer por elas? O que você acha? Que ajuda? Olha. Elas estão arrasadas. Então isso que eu queria conversar. Elas estão desesperadas, estão arrasadas. Eu agora, eu acabei de deixar elas no hotel, a Maica e as três. São três filhos. Uma veio de Recife, que mora lá, que é médica lá em Recife. Então, eu tenho experiência disso, porque nossas famílias vivem essas crises. Tem que explicar, elas têm que entender politicamente, é uma guerra, faz parte e tal, etc. Tem que se não entender o sentido mais amplo disso, elas desestruturam. É. Botaram uma grade na frente da casa dele, é um negócio, é um massacre. É um massacre. Para ele se desestruturar. É. Ele é
falando. Já me escutou, é uma tortura. A cara das quatro é inchada o tempo todo. Então está de choque. A mãe está na fazenda, não conversa com mais ninguém. Não percebe, não quer conversar nem com o irmão mais. E hoje à tarde é o irmão que vai conversar, que eu vou levar. O que que tem que fazer que eu possa ajudar? Ministro, de verdade, eu estou aqui, eu falei, eu não quero nem saber como é que eu... Eu acho que eu devia esperar. Eu não fazer nenhum movimento precipitado, porque ele já fez um movimento errado. Deixar baixar a poeira, que vai sair. A confusão é muito grande no país. Entendeu? Ministro, não, o problema é o seguinte: ele não ser um agente que desestabilize tudo. Porque senão vai sobrar uma responsabilidade para ele monumental. Entendeu? O problema, ministro, é que poderia estar acontecendo tudo o que está acontecendo, mas não ele lá. Então, na realidade, tudo depende do que vai acontecer terça-feira que vem. Terça-feira que vem? É. Era para ser nessa terça-feira o julgamento do pedido de relaxamento. Mas como foi, ontem foi feriado judiciário, então não teve a sessão. E quem não pede reconsideração ao Senado? Pode? Acho que não. Analisa regimentalmente se o Senado não tem como se pronunciar. Ministro, ontem... Em política, tudo pode. Ontem eu fui comprar... Eu sei. E analise o seguinte, eu fui autorizada, mas não se justifica mais, porque não já está identificado, o cara... Recolheram tudo que queriam recolher. Recolheram tudo que recolher, não justifica mais a prisão temporária dele. E pedir a reconsideração pelo plenário do Senado, para que o Senado faça uma moção junto ao Supremo, para dizer que não compete, que ele ainda é um senador e tal, que ele possa responder, se defender, inclusive... No processo do Senado, etc. Ele vai por aí. Então, deixa eu dizer para o senhor. Essa é uma saída jurídica. Ontem eu fui comprar um livro para ele, que ele pediu para mim. Aí fui na livraria Cultura, lá do Casa Parque. Tinha um senador lá. Aí o senador. Boa tarde, senador. Te conheço do plenário, né? Eu sou do senador Delcinho. Aí ele chega até a tomar um susto assim. Ele falou: rapaz, ele é lá do Nordeste, nem lembro o nome dele. É um violinho claro, de cabelinho para trás, assim. PSD, não sei. Não lembro o partido dele. Eu lembro a cara dele. Ele, pois é, a gente sabe que é tudo. Delcídio é o tipo da pessoa que quer ver todo mundo bem. Então ele fala o que a pessoa quer ouvir para ficar bem. Isso. E a gente sabe que aquela conversa lá é para boi dormir. O próprio filho do Celso. Falou que 95%. Ele sabia que era conversa mole. Lógico que era conversa mole. Que estava desde fevereiro nessa conversa. Estava estimulando o cara para ele se animar, motivar, etc. O problema dele é os 50 mil. Tem que ver como é que responde isso. Mas ali está. Eu acho que ele. Mas 50 mil? Gente, não foi nem o meu filho que ofereceu. Eu conversei com vários senadores. Ah. Vocês se acorporaram. Né? Foi? Como é que. Ah, pô, nós tínhamos feito um movimento, o Saneio já deu. O Renan e tal. Aí veio a nota do PT. A nota do PT, onde que o Falcão agora dirige o plenário do Senado? Isso é histórico. Essa instituição tem quase 200 anos de história. Como é que vocês aceitam uma coisa como essa, gente? Porque isso vai ser um precedente. Abriu uma porteira. Vai abrir a porteira. Então vocês precisam repensar o encaminhamento. Talvez o Senado fazer uma moção, a mesa do Senado, ao Teori. Ele deu pedido que, olha, já foi, nós demos uma autorização, considerando o flagrante, mas não considerando as condições, etc. Mas não há necessidade, papapá, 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 e tentar construir com o Supremo uma saída. Não pode aceitar isso. Eu acho que se a gente não for pelo jurídico, pelo político, pelo bom senso, e deixar tudo para ele, que está acuado, fudido, a família desestruturada, vai sair só bateção de cabeça. Que eu posso tentar ajudar nisso aí no Senado. Eu vou ver se eu consigo conversar com o Renan, ponderar ele de construir uma, entendeu? Uma moção, uma... E tem um problema sério agora. Como não teve essa terça-feira, vai ser na próxima terça-feira. E a próxima terça-feira é a última terça-feira do ano que vai ter sessão da turma, da tal turma que é a turma do ministro Teori. Mas pode ter eliminar do presidente do Supremo? Não sei. É isso que eu estou dizendo. Precisa ter alguém... Um consultor jurídico do Senado, você conhece alguém bom lá? Você tem ideia. Vou botar gente para pensar. Ou então eu vou lhe dizer. Ele queria falar com o advogado-geral do Senado. Eu fui, estive pessoalmente com ele. Não precisa não. Eu tive
pessoalmente com ele. Ele, não, tudo bem. Não foi. Falar com ele. É, não foi falar com ele. Mas por quê? No primeiro dia, o dia do fato, foi um barata voa nacional. Inclusive, no Senado com ele. Então, ele foi lá no primeiro dia. Mas no primeiro dia, a própria polícia não deixou ninguém entrar. Porque como era tudo inusitado, então eles preferiram ficar pelo não, para depois ver o que ia poder ser feito. Porque até para eles não sabiam o que podia, o que não podia, e não deixaram. E saiu na mídia que o Delcídio que não quis que ele entrasse. Mas coitado do Delcídio. Quem é o Delcídio naquele momento, naquele dia, para querer ou não querer alguma coisa? Eu achei ali legal que foi o bife, né? Foi. Foi o bife e mais dois lá, achei muito bom. É, o pessoal do Estado. É o pessoal do Estado visitar. Porque dá, mas não é insegurança, mostra que tem a solidariedade, ele precisa sentir isso. É. Um cara, pô, fudido, acuado, arrebentado, sangrando. Eu vou fazer o seguinte, eu vou conversar com alguns advogados que eu confio. Acho que eu vou chamar o Bruno Dantas para conversar, que foi advogado-geral da União Europeia, do Senado. Ou algum consultor do Senado, que pense juridicamente se o Senado tem alguma providência para interferir. Inclusive, é legal o seguinte, nós queremos que ele se defenda, vai ter um processo aqui, pipi, sim, normal. Cria qualquer porra de um argumento. Contanto que ele não fique lá. Que ele fique lá preso e recuado. Que fique em casa, com tornozeleira, que fique num quartel do exército, o caralho que seja. Mas lá é... É o ruim de quando ele fala, risco da delação, porque hoje o advogado sentiu. Fica um negócio assim, parece que está fazendo porque está com medo, entendeu? Que não tinha essa ponta. O problema é o seguinte, é que ele está desestruturado. Então, alguém está colocando para ele que essa é a única maneira de ele sair de lá. É, não acho que esse antes foi todo mundo. É. Desestruturou o cara, botava o cara, puta, fizeram com o filho do Paulo Roberto, foi isso, com as filhas. Sim, agora, vê a situação dele, um senador com mandato vigente, preso, continua sendo senador. E não usa ninguém lá. Sim, mas tem um lado que eu queria pensar, eu acho. Ele precisa esfriar o assunto dele. Vão vir outros. Vai vir andando com o Thierry, não sei quem, zelado, o caralho, vai vir merda pra caralho toda hora. Aí vai diminuindo. Precisa esfriar o caso dele. Segundo, ele estando lá, não tem inquérito no Senado. Não tem como caçar um senador preso. É. Entendeu? O João Alberto já segurou, já jogou pro mato, já disse que não sei o quê, que antes tem o Randolph e o coisa e tal. Então, eu não acho que ele tem que ter essa pressa. Entendeu? A pressa dele, a pressa, ele, é sair de lá. Ele precisa ter uma saída. É sair de lá. Então, mas para sair de lá... Se ele sair de lá, tudo se amaina. Eu sei, mas tem que ter uma saída para ele sair de lá. Uma saída viável. Se ele está ameaçando a delação, vou dizer, não, saiu para ele não delatar. Fudeu. Tira isso da imprensa, mesmo que ele queira fazer. Eu não vou entrar nisso. A decisão é dele, é direito dele, faz o que ele achar que ele der. Mas se isso está na imprensa, parece o seguinte, já tomaram a decisão de tirar porque ele ia delatar. Que é a pior coisa, porque fode a delação. A estratégia de defesa é nesse sentido, entendeu? Ele é um mandato, eu quero defender meu mandato. Eu quero ter liberdade para poder defender, eu não posso constranger meu direito de defesa no Senado, eu para o papai não tenho as prerrogativas, estou aqui minhas condições, e pelo direito, que é líquido e certo, a ilegalidade do ato, é um absurdo que foi feito. Mas ele não pode falar isso. Não, mas tem que construir gente para fazer e falar. É. O que é a dificuldade? Que é isso que eu quero te alertar. O Renan é um cara que tem uma zona cinzenta nessa história. É. Como é que o Renan vai se mexer para não parecer que ele está acuado, porque o outro vai, entendeu? É. Como é que o governo se mexe, porque parece que tem alguma coisa que ele sabe do rabo de alguém? É. Então, eu acho que tem que tirar isso da pauta nesse momento. Para a defesa dele. Estou falando, para tentar, não sei se é possível a defesa. É, então, honestamente, eu não sabia. Eu sei, o que eu me disponho é que eu te falei, olha, eu não quero me envolver mais do que eu posso. Faço isso por absoluta solidariedade. Acho que o PT fez é indigno e acho que o Senado não devia ter recuado. É. Mas nem só por causa não, dele. É profissional, gente. É, exatamente. Eu sou um cara do Estado de Direito Democrático, já, entendeu? Eu tenho a minha vocação é a defesa do direito garantido do cidadão. Já tenho... Lá atrás eu era um cara que adorava bater, nunca mais na minha vida.
quero defender as coisas de direito prerrogativo. E acho que ele é um cara que ajudou pra caralho o país, ajudou o partido, o lugar que ele estava ajudava a ampliar as alianças. Tanto que ele foi líder do governo, foi líder da bancada pela competência e pela qualidade. Isso, nada disso acabou no Delcídio. Ele tem um monte de méritos. Porra, ele, você vê que ele tentou ali. O próprio filho do Severo ajudou na defesa. Foi, falando. Não, falou disse, não, tudo no 95%, eu sei que era conversa, e era conversa. É. Então nós precisamos pegar isso aí e falar, ele precisa se defender e juridicamente não pode ficar preso mais. Agora, tem que ver se o Senado pode ter algum instrumento, a mesa do Senado e tal, de o fazer Senado um gesto. Encampa isso. É. Agora, para isso, não pode botar o Renan contra a parede. E como ele teve embate sobre o Zelada, ele, o Zelada, ou sei lá, o Severo, ele e o Renan lá atrás, que é o pai do. Quem é que patrocinou, quem é o pai, quem é o padrinho, caralho, o vai parecer o seguinte, não, o Renan está tentando, e não é isso, pô. Eu quero, só dá para fazer coisa na legalidade, com transparência, com consistência, porque senão não vai prosperar. Nós vamos estar tendo uma conversa aqui igual dele com o Severo. Vai para porra nenhuma, nem ele acredita, nem eu, nem você, nem nada. E também não conheço, mas juridicamente eu acho que tem uma brecha. Qual é a brecha? Ele é um senador no exercício do mandato. Não justifica a prisão temporária. É? Não foi preso em flagrante. É. O Senado falou, olha, nós autorizamos, reconhecer naquele momento, etc. Mas não justifica mais a prisão continuada dele. Segundo, nós queremos que ele se defenda no processo. Essa é uma pergunta que ele me faz todos os dias. Dragão, por que eu estou aqui? Para que ele se defenda. Ele tem que se defender no processo do Senado, de cassação. É. Também é mais uma justificativa. Então eu vou dar uma olhada, ver se a gente consegue desenhar alguma saída jurídica, você veja lá, converse com algum consultor jurídico lá do Senado. Procura advogado-geral do Senado, pô. Mas para discutir a tese. A tese. Fala, ó, tá aqui, vamos pegar a Constituição, a lei, vou fazer um estudo de passo para tentar ver se a gente consegue construir uma tese que o Senado possa se pronunciar junto ao Supremo pedindo que seja relaxado em função que não se justifica mais. Não foi flagrante, tá certo? Não tem mais o que obstruir, ele já está indiciado. Portanto, ele tem que responder em liberdade. Lógico. Tá? Não, ele não oferece mais nenhum. E das meninas, você veja, eu tinha te falado, não sei se ajuda, de ir lá e conversar, eu estou à disposição. Não, né? Agora não. Estou fodida demais. Agora. As meninas são adolescentes. A outra. Que idade que ela mais tem? Velha. A menina tem 19, a médica tem 23, 24. Não, mas... é o seguinte, eu me exponho, já te falei isso, reservadamente. Eu faço uma agenda no Mato Grosso do Sul, tenho de visitar a universidade, o instituto. Ah, eu falo, Maicon, eu quero passar aí para. Outra vez ela fez um jantar para mim. Isso que eu falei, quando eu fui lá fazer uma agenda, ela fez um jantar na casa. Então eu gostaria de passar aí, dar um abraço e tal, se tiver espaço. Só que eu tenho ideia, estão vendendo a casa. Para não ficar exposta. Não, até para. Arrecadadinho. Arrecadadinho. Os carros, a casa. A fazenda, porque é da mãe e do irmão, então é lá não vai mexer. Porque é dele. Aliás, tá, o irmão está vindo aí para tratar desses assuntos. Assunto financeiro mesmo. Patrimônio da família. Patrimônio, as dívidas que ele tem. Você tem uma ideia da situação dele? O salário dele tem consignado. O salário do Delcídio tem empréstimo consignado. Que ele está pagando. Bom, isso aí também a gente pode. Pode ajudar na coisa de advogado, essa coisa, não sei. Então, mas agora você tem que dizer o que eu posso ajudar. Só estou aqui para ajudar, não quero nem que veja o que eu posso ajudar. Agora, isso que o senhor falou, eu achei. Eu vou tentar um parecer jurídico que tente encontrar uma brecha para que o Senado se pronuncie junto ao Supremo pedindo o relaxamento da prisão, que ela não se justifica mais. Acho que esse é o caminho que eu vejo. Vou estudar e te dou retorno de hoje para amanhã. Isso, porque o problema é que o dia D é terça-feira. Tá. E se passar terça-feira e não sair, só o ano que vem. Não, mas eu, presidente, vai ficar no exercício. Você também precisa conversar com o Lewandowski, eu posso falar com ele para ver se a gente encontra uma saída. Mas eu vou. Pode falar com o ministro Supremo também. Complicado. Não... É complicado. Não, mas é o seguinte, eu não tenho nada a ver com o Porto do Sítio zero, estou nem aí. Vai dilatar, não dilatar, estou falando. A minha questão com ele é que eu acho um absurdo o que aconteceu com ele. Primeiro pelo quadro que ele é, segundo pela cagada que não era necessária aquela disposição que ele teve.
terceiro para a atitude das instituições do partido. Nem lava a mão, virar as costas. Não, chutava ele. Um cara totalmente, uma coisa covarde pra caralho, absurdo. Não, e a interpretação de uma vingança por cada. Ele pode ter se excedido na CPI de Correio, mas é evidente que ele segurou bronca pra caralho. É. Nós sabemos. É, lógico que ele sabe. Nós sabemos. Não sei exatamente os detalhes, mas eu sei. Ele fez o que era possível, prudente, coisas que não estavam comprovadas, que não eram sérias. Mas ele não tocou fogo no circo. A função era muito difícil, a cobrança em cima dele, o cara presidente do PT numa situação como aquela, como uma CPI. Eu tenho responsabilidade, porque eu indiquei ele. Como é que é? Eu indiquei ele para presidente da CPI. Ah, foi? O presidente? Não. Na bancada, tudo lá na época. Mas teve eu não queria, com o porque o César Borges queria ser o presidente. É, teve até uma votação. É, e a gente precisava um nome que tivesse trânsito para poder vencer a votação. Essa é a credibilidade que ele tem. E foi fundamental que fosse. Imagina o César Borges naquela época. O estrago já era. Já era grande, já foi, era impossível, um rolo compressor. Então os caras que foram penalizados tal, tem uma mágoa, mas isso não justifica não querer compreender as circunstâncias. É que nem o pessoal acha que os Zé Eduardo não resolve as coisas. Não é que não resolve. Resolve no fundo. Eu vou aí. Fica lá na vitória. Fala amanhã então. Um abraço. Qualquer coisa você me liga, tá? Obrigado, tá, abraço. Fica com Deus. Agora só pegar mais. Tem muito aí, tem muita bala. Ah, leva pra levar. Quer levar um saco? Não. É, tudo sério, tem. Não, então vai levar mais um pouco, não um saco. Um saco nem pode. Nem deixa. Um envelopinho. Um envelopinho. Até digo que foi você que. O carro dele fica um monte dentro do carro dele. É? Ah, aqui, é. Só perguntar. Um envelope, eu boto um envelope. Não. Ela pipada ali. Tchau, boa tarde. Vai parar com a pessoa aí, né? Tá. Aí eu fico com a Denise, liga para o outro. Fácil, não é? Obrigado.